cartaz na Ópera Cômica de Berlim, A Feira de Sorochinsky, do compositor russo Modest Mussorgsky. Uma obra incompleta, a qual Barry Kosky, diretor da Ópera Cômica, dá sua proposta de acabamento final. Um coro das trevas. Nesta pequena vila nos confins da Rússia acontece de tudo. Hipocrisia, ressentimento. Aqui o próprio diabo se entrega à bebida. A vida se torna o inferno na terra. Um misto de folclore, escárnio e pompa, bem ao gosto do diretor. A Feira de Sorochinsky, em temporada, na Ópera Cômica de Berlim.